professor Marquinhos, prefeito de Piraquara, também prestigiando hoje, chegando aqui hoje, a posse, né? Do novo chefe da Casa Civil, deputado Valdir Gossoni. Pois é, esse é o momento político aqui do estado do Paraná, né? Um dos cargos mais importantes do estado sendo assumido pelo nosso querido deputado federal, Valdir Gossoni. Prefeito, queria que o senhor falasse um pouco das obras, a duplicação da Avenida Jacomel. Nós devemos muito dessa duplicação ao deputado Valdir Rossoni, quando presidente da Assembleia Legislativa. Ele e o deputado líder do governo Traiano, naquela ocasião, assumiram um compromisso com o município de Piraquara e de Pinhais, que iriam definir essas obras, com uma devolução de recursos da Assembleia Legislativa. E isso é uma realidade hoje, graças ao trabalho, à atuação dos prefeitos de Piraquara e de Pinhais e dos deputados Ademar Traiano e Valdir Rossoni, e a boa vontade que sempre tivemos junto ao governo do estado do Paraná, através do governador Beto Rich. E para que as obras sejam concluídas, é bom também, tomara que a chuva dê uma trégua também, que a chuva, não só o senhor, né, Marquinhos, a você, prefeito, mas a todos os prefeitos, o que as chuvas atrapalham também as obras, né? É verdade, o final do ano foi muito chuvoso e isso nos atrapalhou bastante. Mas a gente não pode reclamar, nós temos que arregaçar as mangas e ir trabalhando, né? E a natureza, né, deixa São Pedro lá que vai tomando conta lá dessa torneirinha de água. Mas, de fato, foi um final de ano e um início de ano muito chuvoso, e isso nos atrapalhou bastante. E as obras continuam, não só a duplicação da Jacomel, e outras obras na cidade de Piraquara. Sim, né? Nós temos obras nos quatro cantos da cidade. Graças a Deus, graças à parceria que nós temos também com a Secretaria de Desenvolvimento Urbano, Piraquara está em plena transformação. Prefeito, prazer em revê-lo, sucesso, um abraço. Eu é que agradeço a oportunidade e um abraço a todos. Thank you.